computador, analisar sistemas. Todos os sistemas estão prontos. Que demais! Agora a gente só precisa de um piloto de teste. Que foi? Ô, Bend, consegue ouvir? Consigo! Tô ouvindo em alto e bom som! Comunicação funcionando. Aê! Esse negócio é demais! Propulsores funcionando. Estabilizador? Tudo ok. E os paraquedas? E os paraquedas? Computador, acionar paraquedas! Computador, voar! Computador, para de cair! Faz alguma... Ô, Bend, tenta reiniciar o sistema! Computador, eu quero reiniciar! Devagar! Bom, olha só, pelo menos o sistema de manobra tá bom. Sai da frente! Durabilidade? Legal! Agora sim a gente está pronto. Testando, testando, Águia para centro de comando. Aqui é o Águia 1. Estão na escuta, centro de comando? Oi, Mansur! Oi, meninos! Centro de comando, eu repito. Aqui é o Águia 1. Na escuta, centro de comando. Centro de comando para Águia 1. Decolagem autorizada. Computador, iniciar. Tá legal. O mais importante é ver como os jetpacks vão funcionar. Mas não se esqueçam, eles estão em fase de teste ainda. Então vamos ter que ter muito cuidado lá em cima. Entendido? Entendido. Entendido. Agora vamos lá acabar com os vilões. Os vilões que se cuidem agora. Operação Olhos de Águia em andamento. Centro de comando para Águia 1. Responda, Águia 1. Já capturaram algum vilão? Na verdade, o propósito aqui é só testar os jetpacks. Só isso. Ah, então quer dizer que vocês não querem ser super-heróis? Estamos testando os nossos jetpacks. Então vocês não querem salvar o mundo? Só estamos testando os nossos jetpacks. Só isso. Não queremos nada além disso. Então tudo bem vocês serem as únicas crianças do mundo que têm esse tipo de tecnologia e que poderiam capturar todo tipo de vilão. E salvar o mundo? Tá legal. Nós gostamos da ideia de ser heróis e capturar os vilões. Que problema tem nisso? Deixa elas. Pelo menos estamos aqui, no meio das nuvens e voando. Socorro! Selen! Selen! Selen!
Eu tô bem. Computador, reiniciar. Olha pelo lado bom. Pelo menos você resgatou o gatinho. Agora vamos capturar os vilões. Chegou a hora. Vamos lá, águias. Temos trabalho a fazer. Essa foi por muito pouco. Aqui são as águias. Estamos a caminho. Peraí. Ai, não. O vídeo travou. Me põe no chão! Me solta! Te soltar? Tem certeza? Vocês entenderam! Não esquenta, você tá em boas mãos. Opa, não! Alerta de sobrecarga. Alerta de sobrecarga. Descartar peso extra. Tá pesado! Computador, pode reiniciar. O que está acontecendo? Vai, funciona! Por favor, funciona! Anda, funciona! Por favor! Peraí! Olha só, ele não parece familiar? Parece, mas de onde eu conheço ele? É ele! É ele! É ele mesmo! É ele! Você sabe o que isso quer dizer? Que eles capturaram um vilão! Mas significa também... Que capturaram um vilão de verdade! Alerta de sobrecarga. Alerta de sobrecarga. Descartar peso extra. Que estranho. Era pro Jet Specs aguentarem esse tanto de peso. Não! Peso normal restaurado. Pronto. Era por causa daquela bolsa. Escuta, eu já sei o que fazer. Vamos chamar a polícia. O quê? Mas e as identidades secretas deles? Pois é, tá certo. Você tem razão. Chama logo a polícia! Escutem, águias. Centro de comando. Peguem a bolsa do ladrão. Bolsa? Olha. Ei, peraí. Esqueceu sua bolsa. Espera, espera! Ei, espera aí! Ei! Ei! Senhor, você esqueceu sua bolsa. Sério? Não sei como agradecer. Muito obrigado. Não precisa nos agradecer, só fazemos o nosso trabalho. Águia 1 para centro de comando. As águias estão a caminho de volta. Aqui é Águia 3 para Águia 1. Repito, Águia 3 para Águia 1. Pode falar, Obeide. Na real, eu não sei se eu tô mais afim de fazer esse negócio de super-herói. A gente não capturou nenhum vilão. E aquele carinha foi meio ingrato com a gente. Não. É melhor deixar pra lá. Pelo menos tentamos. Meninos, meninos! Antes de decidirem não serem mais super-heróis, escutem o que eu tenho pra contar pra vocês. Essa não! Maçã!
Sejam bem-vindos à Feira da Ciência. A ciência estuda o mundo ao nosso redor. É ela que nos ensina como tudo isso funciona. Ela facilita o nosso dia a dia, colocou o homem na lua e computadores nos nossos bolsos. E hoje nós vamos ver o que os nossos jovens cientistas têm para nos mostrar. Este ano, eu tenho o prazer de anunciar que os vencedores vão ganhar acesso exclusivo ao Museu da Ciência, além de um prêmio em dinheiro. Então que comece a competição. Boa sorte e que vença o melhor. Olha só, um gerador de Van der Graaff é bem inofensivo. Mostra pra gente, Buffett. O gerador de Van der Graaff pode criar uma carga de energia eletrostática de mais de 1 milhão de volts. Exato, mas com uma corrente bem baixa. Olhem só. O seu Gutra tá até voando. Ótimo trabalho, Buffett. E você, Tarek? O que você tem pra nós? Senhores, bom, aqui nós temos um modelo de vulcão. Dentro dele tem um copo de bicarbonato de sódio. É só colocar um pouco de vinagre dentro dele. O vinagre faz uma reação com o bicarbonato de sódio. É, e a gente misturou o corante vermelho com o bicarbonato de sódio e... pra parecer que saía lava de verdade, saindo de dentro dele. Excelente! Quanta criatividade! Obrigado, rapazes! Ah, Mansur! Isso parece muito legal. Obrigado, senhor. O nome dele é Nadir. Fala oi pra eles, Nadir. Oi, tudo bem? Tudo, e com você? Muito prazer, Nadir. Nos conte mais sobre o Nadir, Mansur. O robô pode ser controlado remotamente usando um aplicativo que eu fiz pro meu celular. Ele foi projetado para fazer uma variedade de coisas, como limpar, levantar e mover coisas, e até mesmo coisas que humanos possam achar perigosas demais para se fazer. Que ótimo! Você pode demonstrar? Nadir, pegue aquela bola. Puxa, que interessante. E ele é forte. Olha só. Nadir, entorte a barra. Entorta. Que coisa maravilhosa. Ele poderia até nos ajudar na turma de jiu-jitsu. Meus parabéns, pessoal. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a todos que participaram. Vimos vários projetos muito interessantes. E os vencedores deste ano são... Mansur, Obed e Salem pela construção do robô. Eu tive uma ideia, pessoal. É isso aí, segurem firme. Tarek, o que tá fazendo? O seu robô tava precisando de um banho. Ele tá fedendo. Ele ficou maluco. Ele teve um curto-circuito. Vamos, saiam! Saiam todos! Anda, vamos sair daqui! Mansur, o que a gente faz? Temos que impedi-lo antes que ele destrua a escola inteira. Mas você não vai conseguir impedir ele sozinho. Pois é, o Obed te ajuda. Eu tô indo, valeu. Salem, nós somos uma equipe. Pelo menos a gente morre junto. Valeu, gente. Vamos lá para ele. Cadê ele? Olha, eu acho que ele deve ter ido por ali. Nem vem. Não tem como a gente lutar contra ele.
Temos que desabilitá-lo, não lutar. Desligar ele, talvez tirar a bateria. Então você quer que a gente chegue perto daquele robô enorme que tá doidinho e pode matar a gente? Já sei! Vem comigo! Vamos! Escutem só! Foi a espuma do vulcão do Tarek que fez o robô entrar em curto-circuito, não foi? Então, se a gente molhar ele mais ainda, a bateria não funciona mais. Esfregões! É! Agora ele vai ver! Estamos seguros agora. A gente tá tentando destruir um robô gigante, assassino e maluco com esfregões. Eu não chamo isso de seguro. Precisamos de uma emboscada. Boa ideia, Salem. Vamos atrair ele pra gente e fazer um ataque surpresa. Tá, mas a gente vai precisar de uma isca. O que será que a gente pode usar como isca? Hã? Não, por favor, eu não. Tá, vai fazer o quê? Ufa, não acredito que sobrou pra mim. Bom, então lá vai. Parado aí, lata velha! Entortar, entortar! Não, pera, pera, não é pra me entortar! Toma essa! Entortar, entortar, ele tá vindo! Você tá pronto? Essa não! Senta! Robô! Senta! Atacar! Venha comigo se quiser viver! Ei, robô! Joga pra mim! Olha só! Ele ficou confuso! Rápido, se separem! Não parem de correr! Por que a gente teve que fazer ele ser tão rápido, hein? Já sei! Salem, por favor, distraia o robô! Obeid, vem aqui me ajudar! Eu só espero que você saiba o que esteja fazendo, Mansur. Eu também. Vamos lá! Empurra! É a carga eletrostática. Ela é inofensiva para os humanos, mas é bem letal para um robô. Poxa! Eu acho que a gente acabou destruindo a escola. Ei, Tarek! Precisamos de mais cimento! Se vocês precisam tanto assim de cimento, por que não vêm vocês mesmos pegar ele? Você prefere que eu peça pro robô ir aí buscar? Não, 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 não! Não precisa! A gente leva! Ah,
Ai, quem diria, pessoal, que ficar em detenção pudesse ser tão divertido. Ela entrou na órbita da Terra. Ah! Lá está ela! Ela realmente vai aterrissar quando previsto. Ah! Hã? O que está acontecendo? Não está respondendo. Vamos seguir. Mas aonde ela vai? Eu não faço a mínima ideia. A gente não tem nada pra mostrar na aula hoje. Mansur, tem certeza mesmo que você não tem nada pra mostrar na aula? Eu tô trabalhando nisso. Ei! Olha só! Corre! Você quase foi esmagado por um meteoro, Obeid. Mas eu consegui gravar um vídeo muito bom. Vamos dar uma olhada. Vem. Não é um meteoro. Na verdade, é um OVNI. Corre! O que é aquilo? É um ET! Eu espero que ele não derreta o meu cérebro. Eu espero que ele não me leve pro espaço pra fazer experiências comigo. Não é um ET. É um robô. Tá tudo bem. Ele é amigável. Mansur, o que é isso? Eu não sei. Para! Pra onde ele foi? Por que ele fica cavando? Não sei. Vamos ver o que o Nano acha disso. Olá, Mansur. Nano, você consegue descobrir quem é o nosso amiguinho ali? Aquele carinha. Pode deixar, Mansur. Parece que eles estão tendo um bate-papo entre robôs. Ele disse que é um veículo espacial e que a autoridade espacial está vindo para buscá-lo em breve. Bom, então, por que ele não fica num lugar só? Você pode pedir pra ele parar de cavar e esperar a autoridade espacial? Ele disse que não pode parar porque ele foi programado para fazer isso. Nano, consegue substituir o sistema dele? Substituindo o sistema agora. Substituição de sistema completo. Pronto. Enquanto o Nano estiver conectado, ele pode impedi-lo de cavar. A gente tá atrasado pra aula. É, mas agora a gente tem o que apresentar na escola.
A próxima apresentação é do... Tarek. Trouxe isso aqui comigo hoje pra mostrar pra vocês. Não vou deixar ninguém experimentar, é só meu. Legal, obrigado, Tarek. O próximo é o Mansur. Eu duvido que você tenha alguma coisa melhor do que isso pra mostrar pra turma. Na verdade, a gente tem uma coisa de outro mundo pra mostrar. Literalmente. Sério? Cadê? Nano, você já pode trazer ele pra cá. Esse robô caiu no parque hoje mais cedo. Isso mesmo, e ele veio do espaço sideral. Puxa, não acredito. Ele estava coletando amostras do espaço profundo. Será que podemos ver as amostras? Ele disse que essa rocha é de uma lua que está localizada a 1000 anos-luz da Terra. Ele disse pra não encostar nisso. O que tá acontecendo? Essa não! Ué, que coisa! O que a gente vai fazer? Ele disse que vão ficar assim para sempre, a não ser que recebam um antídoto em breve. Mas qual é o antídoto? Ele disse que tem todos os ingredientes necessários na nave dele, que está caída no parque. Tá legal. O que a gente tá esperando? Vamos lá! Isso não! De novo, não! Vamos só fazer um antídoto extra. Precisa voltar pra escola. Mas não dá. O Nano precisa substituir o sistema dele. Mas a bateria do Nano acabou. O que a gente vai fazer? Me empresta seus celulares e os cabos também. Se eu pelo menos conseguir redirecionar a energia dos celulares pro Nano... Deu certo! É isso aí! Você conseguiu, Mansur! A gente tem que voltar pra escola agora! Ué, já acabou a aula? Então até amanhã. É isso aí, robô! Conseguimos! Não se esqueça daquelas pessoas no playground! Nós temos 3 minutos! Rápido, gente! Anda, Mansur! Ufa!
Beleza. Já podemos ir pra casa. Obrigada por cuidar dele. Sem problema, foi um prazer. Tomara que ele não tenha dado muito trabalho. Trabalho nenhum. Ele está dizendo que se divertiu mais com vocês três hoje do que no espaço sideral todinho. Ele quer que vocês fiquem com isso. É sério? Ele conseguiu amostras de sobra. Vocês podem ficar com essas. Valeu! Vem, vamos indo. Tchau, tchau! Todos prontos para acampar? Sim! Então vamos indo. Eu adoro passar as férias no deserto. Eu também. Acampar aqui é muito bom. Correr de quadriciclo é muito legal. E comida de fogueira é muito boa. É isso aí. Vai ser divertido demais. Mas lá vai ter sinal de internet? Salim! Estamos quase lá. Se eu apressar, chegamos antes do almoço. Já dá pra dar uma voltinha? Vamos almoçar antes. Meninos, estão gostando do acampamento? Não tem sinal por aqui. É claro que não. A gente tá no deserto. Aqui é a moda antiga. E qual é essa moda antiga? Contamos histórias? Por que não conta uma pra gente? Então tá. Um dia desses, eu tava andando na rua e vi um gato. Já acabou? É só isso que ia dizer pra gente? Que você viu um gato? Ah, é? Então conta uma você. Tá bom, eu conto. Era uma vez, muito, muito tempo atrás, quer dizer... Na verdade, foi mês passado. Eu comprei um sorvete, mas esqueci de colocar no freezer. Uma hora depois, eu me lembrei. Eu corri de volta pra casa pra colocar no freezer, mas quando eu cheguei, eu descobri que o sorvete tava...
completamente derretido. Aí, eu pensei, o que é que eu faço agora? Foi aí que eu tive a ideia. Tomar de canudinho. E eu acabei tomando um milkshake delicioso no lugar do sorvete. Essa é a história. Muito bem, Obeid. Foi uma história muito boa. E o senhor, tem alguma história para nos contar? Eu vou contar uma história de terror. Quando eu era pequeno, a minha mãe dizia para não brincar fora de casa à tarde. Porque a Hamara Teaigaila caçava crianças nesse horário. A Hamara Teaigaila tem rosto de humano, mas pernas de jumento. Um dia, eu resolvi brincar à tarde e a Hamara Teaigaila apareceu pra mim. Eu fiquei com muito medo. Ela chegou pra mim e disse... O almoço tá pronto! Vovô, o que a Hamara Teaigaila disse? À noite eu termino a história. Vamos comer. Vamos lá. Ah, que legal. Eu tô doido pra ouvir o resto da história. Não tô gostando nada dessa tal de Hamara Teaigaila. Pessoal, prontos pra andar de quadriciclo? Mas é claro que sim! Vamos lá! A gente pode ir? Não, só os meninos. Ei! Tenho juízo! E cuidado com a Hamara Teaigaila! Hamara Teaigaila? Tive uma ideia! Como tá ficando? Perfeito! Vamos atrás deles. Nossa, que demais! Foi um passeio incrível, galera! Pessoal, quem quer soltar a minha pipa nova? Eu quero! Eu também! Eu vou ficar aqui, cuidando dos bugs. Mansu, espera por mim! Peraí! Aí sim, isso que é vida. Olha só, ele tá ali. Você tá pronta? Tô sim. Agora a gente vai dar uma lição no Salem. Cuidado com a Hamara Teaigaila. Ela pega criancinhas que brincam à tarde. Salem! Salem! Por que você não deixou as meninas virem com vocês? Elas só queriam brincar! Hamara Teaigaila? Alguém me ajuda! Alguém me ajuda! Oi, burrinho! Opa, calminha! Você pode me ajudar, amiguinho? Obrigado! Você salvou a minha vida! O que foi isso? Hamara Teaigaila! Salem, sou eu, a chamar! O que foi que aconteceu? A gente ficou chateada. Vocês não deixaram a gente andar de quadriciclo com vocês. Não foi legal. Aí a gente teve a ideia de se disfarçar de Hamara Teaigaila pra te assustar. Mas funcionou até bem demais. Eu sinto muito. Ah, que bom. Eu tô a salvo. Desculpa a gente não ter deixado vocês virem junto. Tá tudo bem, Salem. Só tô feliz de não ter sido a Hamara Teaigaila. Não esquenta, Salem. A Hamara Teaigaila não existe. É a Hamara Teaigaila. Alguém diz logo que isso é uma piada. Não é não. Ela existe mesmo. E o que a gente faz? A gente tem que sair daqui. É uma ótima ideia. Corre, pessoal. Ah!
É a Hamara Jaigaila. Quê? A Hamara Jaigaila tá lá fora. Tá falando da Shammai e da Kulud fingindo ser a Hamara Jaigaila? Bom, o Salem viu a Hamara Jaigaila e teve um piripaque. Pois é, mas aí é de verdade apareceu. Olha, vovô, eu acho que a sua história de terror assustou demais as crianças. Calma, crianças. A Hamara Jaigaila é só um conto popular. Não era pra assustar vocês assim. A gente adorou a história, mas a gente viu ela mesmo. Peraí, Mansur. A Hamara Jaigaila... Não acredito! É a Hamara Jaigaila. Eu falei que ela existia. Me ajuda, por favor. Vovô, não! Água! Tragam água! Obrigado. Venha, descanse um pouco. Acabei de passar um café. Agradeço muito a ajuda, pessoal. Ah, vovô, você pode terminar de contar pra gente aquela história de como o senhor viu a Hamara Jaigaila? Não, não, por favor. Eu já vi ela duas vezes hoje. Então tá, conta de novo pra gente como você conheceu outro gato, Salem. Oi, mãe. Oi, meninas. Olá. Uau, adorei seu quadro. Obrigada, Obeide. É totalmente brilhante. A pintura da mamãe foi escolhida para ser exibida em uma galeria aqui da cidade amanhã. Legal. Eu convidei um crítico de arte famoso, então preciso terminar esse aqui. Todos os materiais estão na cozinha, se quiserem pintar também. Isso, por favor. Muito obrigado, mãe. Isso vai ser incrível. Eu sempre quis pintar. O que a gente deve pintar? Já sei. O quê? Conta! Uns aos outros. Feito! Eu também. Prontinho! Tá legal. A gente conta até três e depois vira. Um, dois, três e já! Hã? O quê? Calma aí! Isso não se parece nem um pouco comigo. Ah, fala sério! Eu deveria me lembrar! Você acha esse quadro na sua criança? O que eles estão fazendo? Esse quadro não se parece comigo. A pintura não precisa ser fiel à realidade. É como o artista interpreta as coisas. Como ele vê. Todos eles são bons. Eles são? Sim. Mansur, você tem muito talento com as cores. Salem, você usa a luz muito bem. E Obeide, você tem um estilo ousado e único, muito bem. Agora, por favor, fiquem quietinhos. Eu preciso terminar o meu quadro para a exposição. Uau! Thank you.
Uau! Fantástico! Olhem só, está tudo sensacional. Tem um artigo aqui do crítico de arte. E ele está dizendo que vem à sua exposição hoje à noite. É isso mesmo. Ele está vindo, sim. E ele vai estar aqui mais tarde. E tudo precisa estar perfeito. Calma. Vai ficar tudo perfeito. Olhem só a volta. Está tudo perfeito. Opa, foi mal. Não se preocupe, Maria. Os meninos vão limpar tudo. Vamos para casa para você se aprontar para hoje à noite. Depressa, limpem tudo isso. Quem come bolo num lugar assim? Foi um acidente. Não se preocupem, eu vou limpar tudinho. Ô, Bates, só tá piorando. Para com isso. Olha aqui, Obade. Você pode usar isso, vai ficar limpo rapidinho. Eu não acho que isso seja uma boa ideia, Salem. Relaxa. Isso vai deixar o chão muito limpo. O que pode dar errado? Não. Faz agora! Olha atrás de você! Essa foi por muito pouco. Foi por pouco. Vamos guardar essa máquina agora. Eu realmente achei que a gente ia bater nas pinturas da sua mãe. Isso teria sido um desastre. O que a gente vai fazer? A gente tem que repintar tudinho. Sabe, o que mais a gente poderia fazer? Tá, escutem. Todos nós somos bons pintores, certo? Foi o que a sua mãe disse pra gente. Vamos conseguir. Tá legal. Então cada um faz uma parte. Muito bem, pessoal. Que ótimo trabalho. Eu acho que ninguém vai notar. Não tem mais nada que a gente possa fazer. Muito bem, meninos. Fizeram um ótimo trabalho. Realmente um ótimo trabalho. Bom, eu estava preocupada. Não tenho ideia de como tudo é estressante. Mas ficou perfeito. Muito obrigada. Mãe, a gente precisa te contar uma coisa. O que foi, meu querido? Ali está ela, artista mundialmente famosa. Nos falamos depois, Mansur. Muito obrigada por terem vindo. Vocês vão se surpreender. Obrigada. Muito obrigada. Tá tudo bem, meninos? Tá. Obrigado. Claro. Obrigado. Mãe, é que é uma coisa muito, muito importante, mãe. Sim. Desculpe, Mansur, mas o que foi? Bom, eu não sei como falar isso, mas... O que ele tá tentando dizer é que... O que aconteceu? É o crítico de arte. Eu falo com vocês depois.
O que está atrás dessa cortina? É o meu último trabalho, a obra principal dessa exposição. Pode me mostrar, por favor? Maravilhoso! Eu amo os traços infantis e divertidos. É único. Original. É muito ousado. Um absoluto triunfo. Obrigada. Tive fortes influências do meu filho de 12 anos e seus amigos. Isso. Com certeza. Está cheio de inocência e energia jovem. Obrigada. Muito bem. Eu mal posso esperar para ver seus próximos trabalhos. Não sei se brigo com vocês ou se dou um abraço. Desculpa, mãe. Foi um acidente. A gente tentou te contar. Bem, de alguma forma, vocês três conseguiram. Deram um jeito em tudo. E o crítico adorou. A gente pode pintar mais alguma coisa, se vocês quiserem. Não, obrigada. Mas, na verdade, eu acho que vocês deveriam estar comigo nessa foto. Vamos, sorriam. A gente não pode passar as férias todas jogando videogame. Eu não acredito que eu tô dizendo isso, mas... Quando a gente volta pra escola? Não tá tão ruim, Obeid. Tá, talvez não esteja mesmo tão ruim. Mansur, como estão as coisas com o seu helicóptero? Não muito bem. Eu não consigo entender. Eu acho que as baterias são muito pesadas e eu preciso de uma nova fonte de energia. Fora isso, eu não consigo pensar em mais nada. Vamos pensar juntos. Isso é comigo. Agora são 4:30. Nós podemos ir pra praia, se quiserem. É melhor do que ficar aqui sentado. E a essa hora já vai estar mais fresco. Eu acho que sim. Oh! Olha aquela bicicleta! Oh, legal! Oh! Ei, cara, muito legal sua bike! Eu tô tão entediado com essa, acho que vou ganhar uma nova no fim de semana. Sério? Mais uma bicicleta? É seu aniversário ou algo assim? Não, eu só disse que eu quero uma nova. E o meu pai sempre me dá o que eu quero. Escuta, posso dar uma volta? Ah, claro, por que não? Vai lá. Onde tá seu capacete? Ah, para. Capacete é coisa de criancinha. Vai, anda. Valeu, cara. E aí, cara, beleza? Eu sou o Razi Harib. E aí, você quer um? Não, valeu. Não gosto desse tipo de bebida. Quer andar na minha bicicleta? Eu posso fazer ele sair se quiser. Não, obrigado. Você não gosta de energéticos nem de bicicleta. Você gosta do quê? Eu tô curioso. Um monte de coisas. Tipo o quê? Engenharia, invenções, viajar, explorar. E o que mais? Do que você gosta? Eu gosto de futebol, jiu-jitsu,
Ciência. Ciência? Meu pai comprou um conjunto super avançado de química, mas eu achei tão entediante. A química é só um aspecto da ciência. Ainda tem física, biologia... Ah, por favor. Chato, chato, chato e esquisito. Insetos, aranhas... Meu pai disse que tomar um desses é como ter um painel de energia solar na cabeça. Me deixa elétrico. Ah! Painel de energia solar! É isso que tá faltando! Salem! Obeide! Eu tô indo embora agora pra trabalhar no meu helicóptero. Vocês querem vir? Não, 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 não. Espera um pouco. Fiquem aqui comigo. Não é pra ir com ele. Eu ainda nem dei uma volta na bike. Tá legal então. Até mais tarde, pessoal. Mansur, Mansur, não faça o teste de voo sem a gente, tá? Não faço. Então, tchau. Ah, espera aí, você não me disse o seu nome. Eu sei. Turki? Mansu, cadê o Obeid e o Salem? Estão por aí andando na bicicleta nova do Hazi Harib que ele fica exibindo. E quem é Hazi Harib? Um menino cheio de coisas boas, mas de péssima atitude, além de boca suja. Ah, um daqueles perdedores, já entendi. E o que você tá fazendo com essa coisa? Tô colocando painéis de energia solar no meu helicóptero. E eu meio que tirei a ideia daquele pirralho mimado. Eu acho que deu. Nada mal pra um pirralho mimado, não é? Eu ainda não tô certo disso, Turki. Tá pronto, vamos achar o Obeid e o Salem. Obrigado, Hazi. Nós vamos pegar alguma coisa pra beber. Não, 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 não precisa. Olha aqui, eu tenho um monte desses aqui. Meu pai consegue em algum lugar. Eles têm 10 vezes mais açúcar e cafeína do que os outros produtos. Muito açúcar e muita cafeína. Isso não faz bem, não. É sério? Eles até falam isso, mas quem tá ligando? Eu praticamente vivo disso. Vamos, vai ser legal. Aí, vocês dois, vocês são maluquinhos, hein? Aí, pega um desses. Quê? Vai, pega logo. Já tô sentindo o açúcar acabar em mim. Isso é delicioso! Obeid, olha a sua língua. Ela tá azul brilhante. Bom, a sua tá verde. E a sua tá laranja, cara. Uau, que dia! Bom, eles estavam por aqui. E aqui tá a prova, ele tava bebendo essa coisa. Eca, isso parece nojento. Aí, já que eles não estão por aqui, que tal a gente procurar eles por ali? Vamos nessa, já sei o que a gente pode fazer agora. Mas antes a gente não tinha que jogar o lixo fora. Ei, deixa isso aí. Tem gente que é pago pra fazer isso. Vem logo. Turki, olha lá. O que é isso? Tenho certeza que isso faz mal. Isso aqui também. Não vamos entrar aí. Nossa, tá parecendo um gatinho assustado. Ninguém nunca vem aqui. Isso vai ser divertido. Por que não pega a bicicleta e leva até lá? Hã?
Calma aí, isso não me parece seguro. Aí, não seja um bebezinho. Você quer ou não quer se divertir? Quero, mas... Mas o quê? Você quer comer meus doces e beber minhas bebidas, mas não quer jogar os meus jogos? Você acha isso justo? Ai, não. Acho que devemos voltar. É, então pode descer, mas por aqui, porque vai ser muito maneiro. De jeito nenhum. Você não tem muita escolha. E nem se preocupe com a bike. Eu não ligo muito pra isso. Olha só que nojeira. Ele deixou um rastro de lixo pra gente seguir eles. Fala sério, não é? Eu não consigo, cara. Eu não consigo, de verdade. Salem! Obeide! Espera! O que você tá fazendo? Bicicleta linda. Ela já era. Ai, tira isso de mim! Sai! Não, ele já era. Ah, é, você tem razão. Bom retorno pro seu lixão! Essa foi boa, filho.